Olá a todos. Esse cabeçote da Ciclotron Max Prime H1400i, tem que falar tudo isso. Professional Multi-Use Integrated System Head. Ele está com vários problemas de arrasto no potenciômetro. Tem que trocar inicialmente dois potenciômetros. E se possível, eu conversei com o cliente, recuperar a entrada USB aqui que já foi adaptada. É um cabeçote pesado, deve ter um transformadorzão aí. Vamos começar do início. É pesado mesmo. Um cabo grossão aqui. Vamos ver o que ele diz, ó. Em 4 ohms, 2 watts RMS, ele dá 700 watts. Em 8 ohms, ele dá 420. Agora, sob que parâmetro, né? Turn burst ou senoide contínuo? É um toroidal. Sempre engorda, né? Na hora de colocar de volta. Esse aqui tá na hora de sair, ele engordou. Na hora de sair. Procurando onde é que tá engatado o que aqui. Olha, ó. Dissipador como é. Avolumado. Foi feita uma adaptação aqui, ó. Trocado vários potenciômetros. Eu vou ter que tirar tudo para poder me livrar aqui do gabinete. Fizeram uma fonte aqui para alimentar o pendrive, a placa aí do pendrive. Tá colado aqui. É um dissipador considerável. Ele usa ali o transcondutância, aqui o 13.600 também. Tem duas fontes. Aqui aparentemente já foram reparados os resistores do diferencial. Eu vou ter um trabalho, querido. Aqui tem muito disso aqui, ó. Você sabe o que acontece com essa cola aí. Ela conduz. Nós estamos no verão aqui. Eu queria saber como é o calor de Cuiabá, né? Porque o daqui eu dificilmente durmo sem camisa. Dificilmente. Eu tô 2 dias dormindo sem camisa. Que tá calor pra chuchu. Deixa energizar ele, escutar o barulho que ele tá dando. Ali se der pra... Deixa eu ver como é que eu vou fazer pra... Que saiu. Olha aqui, ó. Vou ter que ir atrás de uma entrada USB pra colocar aqui. São as avaliações iniciais que a gente vai fazendo aqui. Primeira informação: 11 JFETs danificados. O J111 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos partir logo pra cima dele. Talvez nem tenha o tal do ruído, não. Eu não achei o SPICOM para ligar, vou soldar aqui para funcionar. Talvez nem tenha exatamente esse ruído que o cliente tá falando. Seja apenas o JFET com problema, hein? Aí ele vai interpretar o que vem ao ouvido dele, né? É um casal de músicos, dono desse aparelho aqui. Ele não tá pegando nada, tá? Volume.
ligado aqui. O alto-falante. Eu tenho que ir atrás desses componentes. Eu tenho 5, mas ainda tem mais. JFET lá embaixo que queima ali, ó. Aquela placa de baixo. Tem mais JFET que danifico ali também. Não procede exatamente o relato do cliente. Eu acho que é o sopro que dá quando esses JFET danificam. Eles deixam passar por ele uma energia, essa energia ela varia assim. Aí dá o tal do sopro. Depois de algum tempo eu procurando esses JFET, eu consegui aqui o 2SK30. Eu vou utilizar ele no lugar do J111. Já tirei um. Eu fico pensando assim, né? Para não ser o EMP, o pulso eletromagnético, teria que ser um raio. Mas um raio, ele não iria queimar apenas o JFET. Então, é EMP, a pessoa mora perto de estação, olha. Aqui, ó. Ela mora perto de estação, de alguma coisa que gera esse pulso. Porque o raio, eu não vi raio queimar nesse sistema. Quando ele entra, ele chega estourando tudo, o resto mais um pouco. Trilha, derrete. Aqui, olha. Aquele ali também, o J111, lá de dentro também está queimado. Não alisa esse JFET. Não sei se é a característica desse J111 aqui que queima desse jeito. Porque depois que eu coloco o BF245 ou o J... o 2SK30, ele funciona, não volta a dar esse problema. Olha aqui, nesse caso fica assim, J111 é drain source gate, o K30 é source gate drain. Fazendo as inversões ele vai ficar assim, ó. Você coloca ele na lateral, ó, ele tá de frente, você coloca na lateral assim, ó. Aí compara o do meio dele, que é o gate, pino 2 é o gate, aí vai pra lá, gate, ó. O do meio é o gate, então o gate vai pro lado mais direito em relação ao chanfro. Aí o primeiro é o source, vai ficar no meio, ficou no meio, tá? Primeiro. E o terceiro, que é o dreno, o terceiro dele, que é o dreno, fica no lado esquerdo. No lado esquerdo em relação à serigrafia, mas aqui, ó. É essa posição. Fazer isso em todos. Foi uma luta para comprar isso aqui. Eles ficaram caros, aconteceu não sei o que eles ficaram muito caros. Aí eu vim aqui num colega de eletrônica e ele me vendeu 10. Eu vou ter que ir atrás de mais 5. Queimaram esses daí, tem mais um ali na placa, eu sei que tem mais um nessa placa aqui embaixo, ó. 2 na verdade, e eu espero que sejam 2, né, que essa placa aqui é um pouquinho mais comprida que as outras, mas é essa a situação. Eu tive que colocar os K30A aqui, aqui, até aqui, aí fecha aqui. Até aqui, aqui já foi o BF245, que não estava encontrando. Aí eu precisava de mais 2, um aqui e outro bem aqui. Essa placa de baixo, ela não tem nenhum BF. Essa aqui, ó, ela não tem nenhum BF. Então só falta trocar esse daqui e esse daqui. Aí eu tive que pegar um aqui, um J111. Vou colocar esse J111 ali, na parte do amplificador. Eu fiz aqui o arranjo para cada um.
J111, 2SK30 e o BF245. Diferentemente do K30, olha, K30 fica desse jeito aí. O 245 ele só colocar a costa para frente e a frente para a costa. Até conservado essa placa aí. Ela já queimou alguma coisa assim, mas ainda dá tá com saúde. Dá para trabalhar bem nela ainda. Ajuda. Aí. A posição do BF é essa. Cada um tem uma posição. Aqui, como eu coloquei um BF, ficou assim. E aqui também é um BF. Foi uma peleja. Já que eu tô sem esse. A cidade tá sem esse JFET. Tive que garimpar. Comprar o K30. Comprar mais BF. Depois daquela JBL, querido, que queimaram os transistores de um modo estranho, sem rastro de tecido por presença de corrente, fiquei pensando assim, mas aqui na cidade já deve estar meio congestionado do gerador de EMP, do pulso eletromagnético, que as pessoas vão se defendendo do jeito que entendem, né? O cidadão chega bem pertinho ali, que menos de 1 metro, 2 metros de distância, ele aperta, queimou tudo que está na proximidade. E aqui ele queimou de um jeito que é parecido mesmo, porque queima. Interessante, os bipolares, eles têm uma certa inércia que não queimam com facilidade. Já o JFET simplesmente vão embora todos, querido. Não, uma coisa de alguns. Conversa, queima tudo. Tudo, o resto mais um pouco, ainda fica uma dívida. Eu espero que agora eu tenha. Eu tô um tempão com essa caixa aqui, vocês sabem disso? Do início do vídeo pra cá, passaram muitos dias aqui explicando que não tinha chegado, que eu tava dependendo de um colega que pediu esse JFET juntamente com o CI. Aí, até agora ainda não chegou. Digo, bem, não vou depender mais dele não. Eu fui atrás. Eu ainda tenho um saquinho ainda com alguns. E eu vou ter que comprar mais, porque pelo jeito eu vou me deparar com mais situações desse gênero. Deixa eu fechar, que eu vou precisar das duas mãos. E ela é grandona, muito dissipador. Que poderia diminuir assim, tirar um terço ou a metade, se provocasse a tuboventilação. Eu quero agradecer aqui a todos os queridos, inscritos ou não, que responderam aquela pergunta que eu fiz sobre a cola, a dita cola. Alguma pessoa lá do sul disse que não era muito recorrente para lá. Outra pessoa disse que já pegou aparelhos de vários lugares do país e identificou o mesmo comportamento. Aqui para o norte também, centro-oeste também. Então, o negócio não é brincadeira não, essa cola é sério. Os problemas que elas causam não. Aqui eu vou tirar essa cola desse jumper aí, tá vendo? Porque isso aqui pode me comprometer o trabalho. Então, nessa caixa, nesse cabeçote são isso, são 10, 13, são 13 JFETs aqui, e todos têm que ser trocados. Eu troquei mais um resistor na placa de baixo de 10R, que ele estava já bem oxidado, e ele ia pifar daquele. Estava bem oxidado.
O som que vem do céu. Atenção, 1, 2. Funcionou, querido. Está aí esse fenômeno para mim. Ah, você me dá permissão de eu lhe pedir ajuda novamente? Se eu tiver enganado, já foram 4 aparelhos com esse mesmo tipo de problema. Da queima de todos os JFETs, sem exceção. Todos queimaram. Aí, você que tá aqui no canal, que aprende aqui, eu também quero aprender com você. Me diga, por favor, se você já pegou esse sintoma. Olha o pé d'água que tá caindo agora, começou. Tá vindo. Você, por favor, me ajude. Bora manutenir essa interação. Aí você me diz aí se você já pegou, se é uma coisa recorrente. Eu quero confirmar as minhas suspeitas sobre o gerador de pulso eletromagnético. Pesquise no AliExpress, você vai encontrar fácil para comprar. Você pode comprar. Aí se tem um vizinho perturbando, o cara vai ali, chega, se aproxima alguns. Basta você ter 5 metros de distância, outros você tem que estar próximo, alguns centímetros, conforme a potência do gerador. Aí eu quero ter essa certeza maior ainda se de fato é esse gerador que as pessoas estão usando para queimar. Se é outro tipo de anomalia, eu queria ter acesso à engenharia da Ciclotron, queria poder conversar com eles, aprender um pouco, eu gosto muito de aprender. Vamos fechar. Tá tudo aqui os plugs. Troquei potenciômetro quebrado. Vamos fechar. Não dá pra fechar não ainda. Tem um erro aqui no... Aqui o equalizador de grave. Vou aumentar. Olha aí. Apareceu 2 volts e esse TH daqui está super aquecendo. Pode estar bichado ele. Ó. O grave aí. Ele fica. Não deveria ter 2 volts aí nem. Possivelmente esse integrado aqui foi embora. E o pino 1. Pino 1 tem que ter alimentação nenhuma. Ih! Já era. 2. 300 mV, 3, 0, o 4 é o menos B, tá, normal, 5, não era para ter nada, não é para ter nada, e 7 não é para ter nada, mas como eu tenho no 1.9 volts, isso está errado, esse integrado tem que ser trocado. Ele é que desliga isso aqui. Take out o bichado. Sente que tá aqui o TL072. E eu vou colocar o mesmo TL072 no lugar. Não sei o que tá acontecendo com essa câmera, que ela tá demorando para focalizar. A gente acabou de ligar. Tem um pessoal do samba. Ele é compositor. Então isso aqui. Faz os tais do samba enredo. Peraí, deixa eu ajeitar aqui. Só dar uma empurradinha pra ele subir. Tá. Ele compôs essas músicas. Gente boa.
Espero que seja apenas isso, né? Não tenha mais problemas. Foi que caiu já. Foi tu, né? Esse aqui funcionou, equalizou normalmente. Pelo que eu tô entendendo, ele tem duas linhas de equalização. Eu fui atrás desse esquema, não o encontrei. Não o encontrei mesmo. Esse aqui é o de grave. Tá conectado direto com ele. É justamente o pino 1. Pino 1 vem. Aí tem uma conexão via resistor. É isso aí. Bora ver se acabou o problema. Oi, oi, som. Oi, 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 som. Oi, oi. Bom, agora o grave está atuando. Ele não estava atuando e quando aumentava o grave, jogava tensão. A tensão descer, né? Lugar errado. Bora ver lá no potenciômetro como é que tá. Deixa eu colocar aqui. Era o de grave bem aqui. Esse bem ali. Milivolts. Deixa eu modificar para mais e para menos. Fica sempre milivolts. Não tem negócio de 1 volt mais lá. Dá um jeito aqui, fechar logo. O cliente já quer saber do aparelho dele. Está na placa do pendrive ainda. Coloque ali, ó. Tira aquela lá que tá esculhambada. Desse antigo dele eu não vou modificar nada, apenas eu vou soldar, né? O fio bonitinho que chega, ó. Fio bonitinho pra colocar aqui. E tirar isso aqui que vem da fonte, dessa fonte bem aqui que eles colaram. Colado uma fonte aqui. Não vou alterar nada. É isso aí. Vou soldar positivo e negativo aqui, ó. Existe uma diferença desse aqui que ele comprou com o que está aqui. O que está aqui, ele pede a colocação de uma antena, que é esse fio vermelho. Esse aqui, anota que a antena é apenas essa trilha em onda quadrada. Não tem um ponto, tem aqui antena, mas só indicando que é só essa antena aí. Não estou vendo aqui lugar para acoplar uma antena. Será que é esse aqui? Ah, tá bem aqui, ó. Aqui, ó. FM antena, achei o lugar. Ele dispõe do microfone aqui, isso mesmo, né? M1, olha, bem aqui, ó. Não sei como é que funciona isso. Só dar uma antena no lugar. Estanha. Fiz assim a ponta dela assim, olha, pra não ter curto com lugar nenhum aí pra dentro, ela poder ficar solta.
estudar como foi que ele fez aqui para tirar o áudio. Ele tirou só do direito, né? Ele pegou terra e pegou direito. Eu não vou fazer diferente, né? Pensa que é fácil, só chegar e ligar e dá tudo certo. Ele liga, começa a piscar, desliga. Às vezes liga novamente e depois não liga mais. Eu vou tirar aqui o alimentação. Vou ligar novamente a alimentação. Ó, ai, tudo bem? Aí você tá feliz, né? Vai trocar aqui de mod, off. Não era pra ofiar. Aí não liga, ó. O que que é isso? Será que essa tensão aqui não tá adequada? Vamos trabalhar, Jumozão. Vamos trabalhar. Tá entrando 5 volts no regulador para regular 5. 5 volts, não tem condições. O regulador não vai regular. Vou ter que encontrar outro ponto para tirar energia daqui. E não sei como está funcionando. Sinceramente, não sei como é que está funcionando. Se ele está enviando 5 volts para um lugar que tem um regulador de 5 volts para regular 5 volts. Vai ele. Olha, eu notei que os 5 volts que tem aqui, ele quase não trabalha. Eu vou tirar essa fonte daqui. Ela não tá certa de ficar aqui, não. Eu queria botar esse cabo aí, que esse cabo ali é interessante pra mim. Ele já vai sair direto dos 5 volts desse 7805. Deixa eu ver aqui um jeito dele ficar. Aqui não pode ficar esticado demais, né? Cabo muito longo gera problemas. Desde capacitância, geração de RF, captação. Aí vou fazer aqui uma, tirar uma distância mais ou menos aqui. Vou cortar aqui. Oi. Tu fica aqui. Pronto. Aí essa fonte está 10. 10 baixada, tá? Aí essa ponta aqui eu vou soldar aqui, ó. E ele não vai mais direto para os 5 volts, ele vai depois do regulador. É isso que eu vou fazer. Potencial das ações e campanhas que conquistam a preferência. Só que ele tem pouca intensidade. Santa mídia. Onde colocar aqui na entrada auxiliar? Que conectam clientes. Tá, no máximo. Entre em contato pelo 981-24. Quase no máximo aqui, o master. Vou mexer não, querido, eu vou. Só tem o seguinte, quando passa pro pendrive ele também tava querendo parar. Eu tirei agora a alimentação daqui, ó. Dos 15. 93,3 FM, CBN Amazônia, Macapá. Negócios com Salomão Mendes. Coloquei. E a gente volta para o último. Não quis entrar. Auxiliar, vamos ver se toca. Ó, não sei se a tensão cai. Deixa eu verificar aqui se a tensão não suporta. Eu vou ter que enfiar direto os 14 nele. Vai, tio, vai, tio, tá chegando. 9 volts é o suficiente para ele funcionar, né? Será que eu tenho que colocar os 14? Olha, se desligou sozinho. Que coisa esquisita. Só tem essa anomalia, querido. Ele tá. Anomalia não, ele é. O lugar que escolheram para auxiliar, esse sinal é muito baixo desse painelzinho de Bluetooth. Ele não tá tocando pendrive. Ó, tá no máximo, ó. Não
sei se ele já estava acostumado com isso. Eu vou deixar assim mesmo, explicar para eles. Qualquer coisa que eles falar, o problema é aí. Não é do técnico. Eu até manter a atenção da fonte para poder funcionar. Antes ele estava desligando por conta. Sozinho, entrar 5 para regular 5 não tem condições. Os violonistas. É bom demais, cara. Vamos entrar aqui no canal Jumozão. Aí você vai lá em playlist. Aqui tem dois equalizadores. Ah, esse aqui é o paramétrico, né? Precisou de uma filtragem. Tava dando um zumbido. Está aqui, querido, funcionando. Deu um trabalho muito grande. Foram todos esses componentes aqui trocados. Eu novamente peço de você essa interação, se você puder me dizer se já pegou. Na minha conta foram 5 desse aqui que eu já peguei. Eu sei que eu postei 3 vídeos. 3 vídeos eu tenho certeza de ter postado. Agora eu peguei uns 5 desses com o JFET todos danificados. Aí você me diz aí eu vou ter uma noção se é uma coisa recorrente ou se é uma reação de alguém que não está gostando de barulho e queima o aparelho desse jeito. O aparelho do vizinho, né? Atenção. Oi, oi, som, oi. Oi, oi. Tirar o agudo aqui, o médio. E qualquer coisa tem 3 meses mais 1 dia de garantia. Deixa eu ver se eu coloco meu violão aqui. Thank you.
E aí, querido? O Mozano tá nos seus melhores dias no violão. Boa sorte.